Nós estamos aqui no melhor lugar, no apertamento filé. O carro quase não está balançando, é tipo uma viatura. Nós estamos na fazenda do nosso amigo Sérgio Reis, por favor. Mostra a fazenda da nossa amiga. Olha a cara do sujeito filmando, parece até um maluco. Olha as mendigas, Mendigo, ó. Tchau, tchau. Sai fora, sai fora. Abriu a porta, tudo. É pra entrar um vento, um ar. Pelego, aí. Um monte de pelego aqui, ó. Uma pelegada danada. Aí é tudo. Olha outros pelego aqui, ó. Só na pelegada. Capina logo aí. Estou um pouco em excesso, mas não sei lá. Ali é que Dian tem tudo, isso aqui é tudo de Dian. Tá meio escuro aqui, mas. Ali é Dian, ô, Dian tá lá, ó. Tá arrancando os tocos do meio da manga tudo, né? Mas tá tipo pra lá, Daiane aqui na água, né? Mas também esse carro é grande, hein?